é isso? Ai, graças a Deus não aconteceu nada com vocês. E essa menina? Nós nos sentimos participando de um filme, não foi? Eu só vi mostrar o desenho que eu fiz. Você quer tomar um copo d'água, alguma coisa? Pode deixar, eu estou bem. Você está mais nervosa que eu, pode ficar tranquila. Como é que uma pessoa pode dirigir desse jeito, meu Deus? O trânsito de São Paulo está cada dia mais selvagem. É, ainda bem que dentro de algum tempo teremos um refresco disso tudo, né? Ah, é? Nós teremos? Sim. A viagem, você já se esqueceu? Ai, claro, a viagem. É, imagina, claro que não. É que eu estou muito abalada com o susto. É, por mim, eu viajo o mais depressa possível. Está pensando em viajar quando? Quando a gente quiser. Eu tenho um jatinho, uma companhia aérea, você se lembra? Nossa, JB, mas espera um pouco. Eu tenho muita coisa para fazer. Eu tenho roupas para comprar. Eu tenho a escola para deixar. Espera. O objetivo da viagem é relaxar, não estressar. Bom, eu tenho que ir. Bom, espero uma decisão sua, hein? Tá certo. Mesmo que a gente não possa mais dividir esse amor no presente, vamos guardar aqui dentro, para sempre. Dentro de nós, até o fim. Seu mal. Isso não muda. Quer comentar o passado? Ainda bem que não. Ninguém precisa saber o que houve entre nós dois. O peixe. Zeca! Zeca, me ajuda aqui, filho. Nossa, quase comprei o shopping todo pra minha viagem com o JP. Ui, socorro! Então você resolveu viajar com o JP? Que bom! Eu não entendi a ironia do que bom. É... Sua mãe está se comportando feito uma mocinha, não é? Olha, a dona Elia já é grandinha, sabe o que faz. Nossa, ainda bem que eu soube criar o meu filho, né? Para ele não se meter onde ele não é chamado. Eu vou para a obra, né? Antes que todo mundo comece a me usar como bucha de canhão. Eu tô indo. Eu vou com você, te dou uma carona. Não vai não, Léo. Que isso? Não pense que você vai sair desse jeito agora. Nós temos que conversar. Quando que eu quero... Eu quero saber o que você quer. O que eu quero? É. Eu quero que você seja feliz, aqui ou no raio que aparta. Bom, eu achei que era justamente isso que a gente tinha resolvido na nossa última conversa. Palavras. O que são palavras? Elia, a não ser um monte de letrinha junto, o que importa é o que a gente faz. Bom, então a gente pode conversar sobre o que você está fazendo. Não me diga mais nenhum A sobre a Yolanda, hein? Mas então, por tudo quanto é mais sagrado nessa vida, me fala o que você quer de mim. Porque eu sei muito bem o que eu quero. Só que eu não posso fazer nada a respeito. Você quer saber? Eu não quero porcaria nenhuma. Eu não sei nem o que eu vim fazer aqui. Leal, se você disser uma palavra, eu juro pra você que eu não viajo com o JP. Uma palavra. Palavras? Fica. Se você disser essa palavra, eu juro pra você que eu fico. Não sei se eu posso falar o que você quer. Então, pelo amor de Deus, vai embora. Vai embora da minha casa, vai embora da minha vida. Fica. O que você falou? Melhor eu ir embora de vez. Eu escutei o que você disse. Foi um murmúrio, mas eu escutei, Leal. Eu pedi pra você ficar. Mas eu não prometo nada. Claro, eu me esqueci. Você está comprometido com a Santa Yolanda? A minha relação com a Yolanda não está em discussão. Ah, é? E por que a minha relação com o JP está hoje na pauta do dia? Relação? Relação, um roteiro de viagem com um playboy milionário que nunca trabalhou na vida? A gente sabe muito bem o que é. Cala a boca, Leal.
Meu Deus, eu vivo me culpando tanto pelas burradas que eu fiz, mas você igualzinho a mim. Você só sabe complicar a vida das pessoas. Mas o que você tá falando? Eu só não quero que você se comprometa com o sujeito errado. Que sujeito errado? Sujeito errado? Que isso? Você abençoou o casamento da Nelinha com aquele sujeito? Não, mas peraí. Tem que ter um noivado da minha filha agora? Sabia. Sempre que você se mete na minha vida, eu acabo fazendo... Não. Não tenta fugir, não. Agora você vai me dizer qual é o problema da Nelinha casar com o astronauta. O Renato é um bom rapaz, gosta dela. Sim, mas só que nem se compara ao Zeca, né? Que tem o Zeca agora? O Zeca e a Nelinha são irmãos. Você sempre soube disso e escondeu de mim. Ah, esquece esse assunto, Leal. Olha, eu desisto de tentar te entender, mulher. Eu desisto. Oi, Nara. Tudo bem? Eu vim assim que você me chamou. Então posso mandar preparar o jatinho? Senta, JP, vamos conversar. Vem. Ah, eu acho melhor deixar vocês dois sozinhos. É, eu acho que já posso imaginar o que você tem a me dizer, Ellie. É, como eu disse pra você, JP, o meu filho tá num momento muito delicado. Tenho a escola, tenho os programas, eu me comprometi com o Mendoncinha de fazer... Falta só o motivo principal contra o qual eu não tenho argumento, né? Leal Cordeiro. Eu tentei. Eu queria muito viajar com você. Mas é mais forte que a minha vontade. Me desculpe. Foi um prazer conhecê-la e tentar te conquistar. Espero que esse seja o começo de uma bela amizade. Ainda tá chateada por causa da viagem? Eu acho que eu fiz a coisa certa. Eu não preciso viajar o mundo inteiro para saber que meu lugar é aqui em São Paulo. Eu já fiz isso uma vez. E você, como é que tá com esse noivado? Não tô dando pulos de alegria. Mas eu torço pela felicidade da Nelinha, né? Zeca, você já contou pra Nara que você e a Nelinha não são irmãos? Não. Jamais. Olha, a Nara já é insegura. Se ela sabe dessa história, então... Ih! E aí, gente? Como é que eu tô? Olha só. Ai, tá linda. É, Nara, você tá linda como sempre. Ah, então vamos pro jantarzinho de noivado da sua irmãzinha? Tchau, Hélio. Tchau.